E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então pessoal, vou mostrar aqui para vocês aqui essas madeiras aqui, pessoal, que eu tô juntando, pessoal, para mim poder cortar ela todos os pedacinhos, pessoal. Eu tô trazendo ela lá do mato, trazendo aqui pro sítio, e aqui eu tô cortando ela todos os pedacinhos para mim poder ensacar ela, tá bom, pessoal? Eu vou começar a cortar essas madeiras aqui, depois eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é que ela vai ficar, tá bom? Aí, ó. Pode ir? Então pessoal, olha, eu cortei tudo isso aqui, pessoal, ó. Tá um pouco queimado aqui, mas aqui, pessoal, essa madeira aqui é para levar para só queimar em casa. Então o cara me pediu, pessoal, com 2 palmos de tamanho, tá vendo? Por isso que eu medi, ó, 2 palmos de tamanho. Esse aqui passou um pouquinho. E esse aqui, pessoal, depois eu lasco ele para fazer outras coisas. Eu vou mostrar para vocês aí como é que eu tô fazendo, beleza, pessoal? Esses pacotinhos de madeira. Olha, pessoal, não repara a bagunça, porque aqui nesse local aqui ele para mim guardar minhas ferramentas. Vocês podem ver que tem cabo de aço, tem foice. E agora eu tô guardando essas madeiras aqui, pessoal. Tá vendo que eu lasquei tudo elas com a motosserra. Depois eu vou pegar a marreta e vou lascar ela para ficar tudo desse tipo aqui, pessoal. Para mim poder fazer os pacotinhos para me entregar. Tá bom, pessoal? Olha para vocês verem. Isso aqui tá tudo empilhado. Olha. Isso aqui é muito bom para queimar em casa, pessoal. Fogão, lareira. Às vezes tem algum restaurante que compra. E assim a gente se vai, né, pessoal? Fazer um dinheirinho para poder a gente, né, compensar a gasolina do trabalho. Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Vou pedir para vocês deixar like. Se não for inscrito, se inscreva e deixe o seu comentário. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!